A oração mais poderosa da Bíblia é o Salmo 4. Ela é capaz de te proteger de todo e qualquer mal. Oremos. Senhor Deus, em Ti confio e clamo por misericórdia. Ouça a minha oração quando clamo por ajuda. Ouça-me quando estou angustiado. Tu que és a minha justiça, tem compaixão de mim e atende o meu clamor. Tu conheces os meus anseios, as aflições do meu coração. Em momentos de incerteza, Tu és a minha rocha e o meu refúgio. Em Ti encontro paz e segurança.